3% do PIB, responsável pela grande quantidade de empregos que nós temos, o responsável pela maior exportação que nós temos no país. Esse é o agronegócio. A gente acha que comida nasce experimentada, não nasce. Tem um produtor, tem todo um trabalho científico para conseguir alimentar o mundo, que é o grande desafio. Na base, empresa química, nós falamos que a agro é o maior trabalho da terra. Um trabalho que investe, um trabalho que movimenta, um trabalho que alimenta. Ou seja, o tanto potencial assim do agro do nosso país, é claro que tem oportunidades também para empreender. E a gente chama de agritechs, né? O agritechs, que são as startups do agronegócio, esse movimento está começando ainda. Então, tem muita oportunidade, tem muita dor para resolver. O Brasil tem um problema enorme de infraestrutura para atender o agronegócio. O produtor ainda utiliza muita coisa manual, muito Excel, muito papel, não tem integração, não utiliza, não utiliza. Tem muito ainda em crise. Será que está na hora de fazer irrigação? Juro na terra, né? Não é que eu vou dar exemplos aqui. Então, assim, pense nas tecnologias que nós temos hoje na cidade, implementadas pelo agro, já faz total diferença para o produtor. Você falar para o produtor qual é a hora de iniciar o plantio, qual é a hora de iniciar a aplicação de um produto, de fazer uma colheita, assim, quando vai ter algum tipo de doença, etc, etc. É isso que o produtor quer. Porque no final, qual é a missão do produtor? É produzir cada vez mais com a mesma quantidade de terra. Esse é o grande desafio. A gente pega aqui esse pedaço aqui, imagina que seja um pedaço de terra. A população vai aumentando e o produtor continua com a mesma quantidade de terra. Ou seja, ele tem que produzir duas, três vezes cada vez mais. O Brasil vem bater recordes de safra, por exemplo, de grãos de soja. Como que a gente consegue isso com a mesma quantidade de terra? Tecnologia. Qual a tecnologia que o agricultor usa hoje? Tecnologias como maquinário, GPS, produtos químicos. E as startups? Está começando, tem muita oportunidade. Então, para quem não entende, claro, é um convite que a gente faz, vem, porque tem muita oportunidade. Né? Bom, e aí falando do programa Água da Basf, Basf, empresa química, uma das maiores empresas químicas do mundo, a gente tem três grandes segmentos: químicos, tintas, que é souvenir, e agronegócio. O que nós fizemos? Em 2016, nós lançamos um programa chamado AgroStart. AgroStart.basf.com. O que é esse programa? É um programa de aceleração. A gente viu que uma das formas de contribuir com as startups de agro, mesmo aquelas que estão iniciando, seria dar conhecimento de business para essa turma. Então, nós fizemos parceria com a ACE, que é uma aceleradora, e aí, qual era o nosso compromisso? O nosso compromisso é fazer com que esse empreendedor de agro, em um período aí de X meses, 9 meses, consiga ter um produto escalável, né, e um produto que seja realmente algo que resolva a dor do produtor. Como é que a gente faz isso? A gente leva vocês para os agricultores para testar a solução. A gente abre quais são as maiores dores que nós já identificamos. Nós conectamos vocês com parceiros estratégicos. Nós fazemos investimentos financeiros para a sua startup. Ou seja, é tudo muito... nós somos facilitadores para o sucesso do empreendedor de agro. No outro lado tem a ACE, que é uma super aceleradora, vocês devem conhecer, que tem toda a metodologia para... Qual é o job to be done? Vocês conhecem qual é o mínimo produto viável? Como que a gente vai fazer esse produto ser escalável? Como vai gerar revenue? Etc, etc, etc. Ou seja, é a junção dos dois mundos. O programa da faca do queijo. A faca do queijo na voz que quer empreender nesse setor. Esse é um programa regional, ou seja, América Latina. Então, nós temos empreendedores do Brasil, da Argentina. Hoje, quem mais tem startup de água? Brasil, Argentina, Colômbia e México. Essa é a hora. Se você for startup, vai instalar ela para a América Latina, a gente está seguindo. Globalmente, também funciona assim. Mas em média, hoje, vocês estão acelerando quantas startups? Hoje, nós vemos no PAI 10 startups sendo aceleradas. E nós já tivemos de inscrição 260 startups registradas no programa. Por que tanta startup registrada e poucas em aceleração? Primeiro, porque a gente também está aprendendo.
uma empresa que é fácil criar um programa desse, uma empresa de 150 anos, bem profissional. Então, nós somos também Growth Hackers, né? Então, hackeamos a empresa para fazer isso. Mas o interessante é, grande parte das startups que se inscrevem ainda está na fase de ideation. Tem só uma ideia. Ah, eu acho que dá para fazer isso, dá para gerar uma melhoria. Essa startup, ela não está pronta para ser acelerada ainda, né? Para ser acelerada, o bom empreendedor sabe, precisa pelo menos um protótipo e um cliente validando, né? Nem que seja o próprio pai, o vizinho, enfim. Tendo isso, a grana já pode ser acelerada e receber todo o pacote. E ainda está na fase de ideia, onde você tiver, pode procurar o Sebrae. Aqui a gente tem, em São Paulo, tem atendimento no Brasil inteiro. A gente tem programas e iniciativas voltadas especificamente para startups, inclusive a Campus Party é uma delas, né? E a gente tem ali no stand do Sebrae, se você quiser, você pode procurar mais informação a respeito de como que o Sebrae São Paulo, no caso de quem for de São Paulo, pode ajudar vocês a trabalharem nisso. Entendeu? Um ponto importante. Pronto, 260 startups registradas e elas em aceleração. A maioria não consegue ir para uma aceleração porque não tem conhecimento ali de algumas coisas que são básicas para seguir. Olha o conteúdo que o Sebrae entrega, por exemplo, como capacitação para os empreendedores. Capacitou, teve o treinamento, consegue montar um canvas, o job to be done, um protótipo, acabou, vai para o passo, vamos acelerar e vai dar certo. O produtor precisa dessa tecnologia de grama. A gente fala de tecnologia quadro, você tem desde um drone que faz aplicação, mapeamento, super high-tech, até uma visão de avião que você consegue uma posição de leito em apoio pelo sistema lagarto. Mas você tem também sistemas de gestão. Tira o Excel que o produtor usa e faz com que ele use esse sistema para controlar os insumos, quem está trabalhando, etc, etc. Agro tem dinheiro, não pense no produtor como um cara não tecnificado. O produtor tem muito mais grana que todos nós aqui, acredito. São produtores com 5, 10, 300 mil hectares. Esses caras, eles têm poder aquisitivo e eles controlam aí grandes fazendas que são empresas. Oportunidade para quem quer empreender no agro. Por que são as fintechs, né? Vai para as agtechs que tem coisa. E além disso, tem também grandes oportunidades para os pequenos produtores também. Tem várias startups que estão surgindo também no segmento de atender pequenos produtores, no sentido de fazer a conexão desses pequenos produtores, seja com crédito, seja com mercado. Então, você tem startups que oferecem serviço, agora conseguir fazer a transação direta entre o produtor e o restaurante que consome. Então, você tem várias oportunidades ao longo da cabeça de trabalhar, até mesmo na logística, no caso aí da Aloagro, né? E aí, falando da Aloagro, eu queria que o Marco falasse um pouco para a gente o que, que é a Aloagro e também como que foi isso, como que surgiu essa ideia, contar para a gente quais foram as principais dificuldades, por exemplo, para alguém que está... Na época que você, por exemplo, poderia estar, não sei se sentou aqui na história, mas sentou ali e viu assim, pô, eu tenho uma ideia, como que eu faço para começar? Como que foi isso para você, Marco? Pergunta para o pessoal, você falou muito bem, amigo. No ano passado eu estava no stand do Startup Makers. Então, me lembro de estar aqui mostrando, organizando o nosso trabalho, é uma coisa fantástica. Então, a Aloagro aconteceu numa conversa informal com um familiar meu, que ele é produtor rural na região do Mato Grosso. E ele sempre falava da dificuldade de encontrar máquinas colheitadeiras na hora da colheita. É um mercado existente, isso já fala, só que é extremamente amador, extremamente desorganizado. E a Aloagro, a intenção da Aloagro é justamente organizar esse mercado de uma forma mais tecnológica, otimizada, através de geolocalização. Então, pelo GPL, um aplicativo, você encontra máquinas ao redor da sua fazenda mais próximo. Por isso você reduz o custo de registro, né? Porque hoje o custo de transporte no país vai ser do preço. Hoje, tem clientes nossos que gastam uma faixa de 160 a 170 mil reais por ano por prancha.
ganha. O cara que cobra R$5 de ouro do roubado. Tem gente que sai do sul do país com a colheitadeira e vai para o norte do Mato Grosso, roda 2 mil quilômetros e paga R$5 de ouro do roubado. Então, a Leabre, com a geolocalização, ela vai ajudar esse cara a ganhar mais dinheiro. Né? E essa oportunidade não dá para ele, porque não só a colheita, né? Nós vamos aprender pulverização, preparo de solo, né? Que são os tratos, a pulverização dos tratos culturais, preparo de solo, a colheita, o frete, tirar o granuleiro, tirar a soja de dentro da fazenda e levar para as clientes, a prancha também, a gente ajuda a plantar. Então, foram ideias que nós colocamos no papel e que eu aguardo. As oportunidades são grandes, como eu falei. Hoje, no mercado agro, para você ter uma ideia, só em 2017 já foram investidos mais de R$1 bilhão em startups de agronegócio no Brasil. Os fundos de investimento do mundo inteiro estão olhando para o Brasil, voltando as venture capital, que a gente fala, e apertando dinheiro. A Basf é alemã. Então ela voltou, se não me engano, mas se eu estiver errado, esse projeto é do mesmo no Brasil, né? Vocês estão levando isso para o mundo. Então nasceu no Brasil, porque o Brasil é o celeiro do mundo. Então, em 2050, são 9 bilhões de pessoas para serem alimentadas. É um desafio muito grande. E a tecnologia vai ajudar a produtor a produzir mais. No nosso caso, por exemplo, a gente mostra para o produtor que uma colheitadeira mal regulada, ela joga dinheiro dele no chão. Então, uma colheitadeira que pode colher 18 a 16 quilos por hectare, tem gente que colhe 32, 40, colheitadeiras mal reguladas. E se a gente for colocar isso em sacas, 60, 70, 80, 100 mil reais em dólar que eu produzo de base de informação, mas de falta de tecnologia. O maquinário hoje, cada dia está mais moderno. Colheitadeiras sendo controladas por iPad. A produtividade no campo é um desafio nosso. Nosso que eu digo, Brasil, nos Estados Unidos, isso já é a realidade. As colheitadeiras de algumas marcas lá, a central pode desligar qualquer colheitadeira no redor dos Estados Unidos inteiro. Como detalhe, você desliga a marca. Então, esse acompanhamento tecnológico, que é um gap que nós estamos sentindo, os fazendeiros, eles ainda têm, eu não digo receio, mas eles têm medo de algo muito que não conhece, é algo desconhecido. Quando a gente vem e mostra que isso vai dar rentabilidade para ele, a cabeça dele vira. Né? Então, a ajuda dos filhos, hoje a virada de chave no campo está acontecendo. Então, os filhos estão tomando conta das propriedades. Essa galera fez o MBA, estudou fora, o mindset da cabeça deles são totalmente já diferentes. Então, essa galera já é potência ao moderno, ao novo. Então, isso está mudando. O Brasil é a grande bola da vez e as oportunidades são imensas. Fala para a gente um pouquinho como que foi nesse começo da Alo Agro, assim, quais foram as dificuldades que você encontrou, porque de repente uma coisa que nessa carga que você teve pode ajudar alguém que está aqui começando já com a sua ideia. Como que foi sair da ideia do protótipo? Bom, uma conversa com o tio dele, que lembra que o Rural tem uma área fundada com a Sementes Adriana, lá no Rondonópolis, que é uma área própria. E ele falava, cara, isso é só uma colheitadeira quando era quebra. Isso acontece com o couro, o grão. E achar uma colheitadeira de deposição no ato da colheita. E isso é tudo no telefone, um amigo ciclano que fala de ciclano, que apresenta ciclano. Tem cara muito possível, nativos, milionários, o mercado milionário, eles podem ser uma plantinha para papel, no bobó. Tem gente que não faz nem contato. Tem gente que pega ali 7, 5 mil hectares e não deu para boca, não tem nem contato. Então, cara, tem muita gente que está no plano com isso. Então, nós detectamos esse reto, né? Falei, gente, isso precisa de ser mudado, tem que modernizar isso. Então, eu abro o vínculo na gestão, ajuda em contrato, ajuda na questão de contato, né? Através de conexões dentro de uma dashboard de controle. Hoje nós já estamos com mais de 1.500 máquinas catalogadas no Brasil inteiro. Então, esse é o vínculo que você consegue achar uma colheitadeira onde você quiser.
Então, com essa oportunidade, nós fomos para um projeto lá em Belândia, filho de Rondo, Minas Gerais, de pré-aceleração. Então, o Agro saiu no projeto de pré-aceleração junto com o Sebrae. Esse projeto foi feito no Sebrae e o Agro. Depois disso, nós começamos a desenvolver o negócio. E eu sempre coloquei na cabeça dos meus sócios que a gente tem que combinar com o gente grande e com os melhores. Quando eu vi o programa Agro Start, falei, é lá que eu preciso estar. Que é engraçado que na primeira aplicação nós não passamos, né? Eu vou tentar de novo, vou na segunda. Na segunda tivemos a felicidade, o amigo me ligou pessoalmente, falou, parabéns, vocês estão vendo o projeto. Nós ficamos muito felizes porque estar ao lado de uma multinacional, uma empresa que tem um ano e seis meses, e ser levado pelo amigo, um presidente da Petrocitrus, e apresentar a gente como um case de sucesso, a gente não tem preço. Não tem preço. E onde eu consegui? Aonde também eu consegui uma penetração dessa com o presidente de uma grande cooperativa do Brasil, uma cooperativa de patrocinadores. Então, com a ajuda da Márcio, essa penetração que a gente chama de Gold Market é muito importante. Vocês empreendedores, eu sempre falo quando eu converso, tem que ter um processo de aceleração. Porque a cabeça do empreendedor muda, vira o negócio muda. Se tiver que provocar, provoca. Porque lá eles vão entender se vale, se faz sentido, se não faz. E a gente fala muito lá na rede, junto com os executivos da base, eles aportam, é meu empreendedor, não é minha ideia. Ideia é que todo mundo tem, mas faca no dente, sangue no olho, para desenvolver uma ideia, não é qualquer um. Aleluia, uma das características do comportamento empreendedor é justamente essa questão da persistência, né? Resiliência. Você realmente, eu não sei o que você fazia antes de vir, eu não consegui observar esse grande. Já começou bem. Já está em casa, né? Então, é uma atividade, se você abrir uma startup, exige que você corra riscos calculados, que você tenha uma persistência, né? Como é que vocês não passaram no primeiro processo, continuaram, melhoraram, conseguiram ser selecionados para isso? Só um ponto, eu não tive benefício nenhum para o seu consultor de cidade. Ou se a ideia for ruim, você não entra, não vai. Seja quem for. Ah, sim, mas eu quero falar, o benefício que você tinha era que você tinha um conhecimento, lá atrás, exato. Não em relação à empresa ter ajudado. Né? Almir, fala um pouco para a gente dessas startups, assim, quais segmentos você acha que foram mais inteligentes e com potencial maior assim, para crescimento em termos de atleta ou em setores específicos, a leite, carne, café, não sei. Você tem alguma informação nesse sentido que você gostaria de compartilhar com o pessoal? Sim, e só um detalhe, né? Na última Campus Party, foi outro evento, né? Um dos eventos de empreendedorismo que foi no ano passado, em 2016, Aluado, o Marco e os sócios estavam assistindo a apresentação do programa e eles não tinham passado na primeira, como ele falou, insistiam. A Marina Pura terminava a nossa condição e dizia: aí, o que aconteceu? Nada, tal. Perfeito. Assim, mas é claro que além da persistência, tem a questão do negócio ser bom, o modelo de negócio bom e os empreendedores. Quando o Agro começou, foi um grupo bem como primeiros pizzas, tá? Eles estavam com foco em público, porque eles não eram sindicatos, para atender o número agrícola, né? Eu te falei, mas sindicatos, cooperativa e distribuidores, vocês vão fazer sim para isso. E aí eles trabalharam aquilo e quando voltaram, já estava diferente, já voltaram. E aí foi uma coisa bem mais assertiva no modelo de negócio. E deu super certo, eles entraram no programa, teve destaque e é puxado. A gente fala que é bem puxado. Eles só tem metas para cumprir, semanal, mensal. Eles estão conseguindo atingir o checklist e também estão super bem. Nas cooperativas que a gente leva ao lado, como Simples, Isa, entre outros grandes, né? Isa era a dona da Damon, separada, duas grandes que a gente está falando aqui. Todos ficam assim, nossa, o serviço do lado realmente vai resolver
muitos, porque muitos desafios. A gente fala aqui de aluguel de maquinário, colheitadeira. A questão é que todo mundo colhe no mesmo tempo. Então, como é que vai fazer? Então, são desafios que a UAB está vencendo aí, em verdadeiro destaque. Respondendo a sua pergunta. Em março do ano passado, nós tivemos a oportunidade de ir para São Francisco para falar do programa, o Summit Global, e nós tivemos a oportunidade de ir no AgroFundo. AgroFundo, como é que você conhece? O AgroFundo é muito conhecido por ser um portal que conecta empreendedores que já estão em um estágio muito avançado com grandes fundos de investimento. E aí, nós mandamos um e-mail para a secretária lá do CEO. Olha, podemos ter um bate-papo aí com o Bob? Ela nem respondeu. Caramba, a gente mandou e-mail direto para o Bob. Falou, vem cá, vamos conversar. Falamos com esse cara por uma hora. Depois você procura, lá no fundo, Bob Lever. Ele é um dos referentes, ele é referência nessa questão de agritechs, né? E eu perguntei isso para ele. Qual é? Aonde que está a sacada, qual é a mina de ouro, aonde está o setor que o empreendedor mais deveria focar para ganhar no setor agro, né? No mercado agro. Ele falou assim, todos, porque você pode falar de internet das coisas, inteligência artificial, big data, o que for, né? Tudo isso tem espaço no agro, seja para a pecuária, seja para a parte de químicos, para qualquer coisa, as soluções de irrigação até a mensuração e tracking, por exemplo, para a parte de pecuária. Nós já vimos, por exemplo, câmera 3D que desenha o boi ali, faz virtualmente, e ali você já consegue tirar a paisagem daquele boi, você não tem que levar um animal até uma balança, ele tem um sofrimento, por exemplo. Né? Tem startup que consegue falar, a gente pode dar exemplos aqui, água smart, olha, é hora de irrigar. E aí consegue economizar até 30% de água do produtor e assim por diante. Então assim, o que o agro falou? Tem espaço para tudo. O que nós precisamos é ter empreendedores mais bem desenvolvidos, ter fundos que saibam que tenham mais grana para investir, ter empresas que consigam apoiar esse empreendedor e criar esse ecossistema. Automaticamente, o empreendedor vai trazer soluções melhores para o agro, as empresas vão conseguir suportar melhor o empreendedor e assim sucessivamente. Ou seja, qualquer área, a gente recebe de biotecnologia, nanotecnologia, agricultura de precisão, gestão, ferramentas de gestão da lavoura, economia compartilhada, e assim como assim, drones, robótica, muito tudo, e é porque ele passa. Agora é claro, vamos ver aqui só. O produtor, como o Mário falou, ele pode até chegar lá na fazenda dele e falar, tá aqui ó, esse robô já faz tudo, esse drone já faz, e ele vai falar, tá bom, mas depois eu vejo isso. Porque ele confia muito no conhecimento agronômico da equipe dele, claro, no conhecimento dele. Então, se você não mostrar para esse produtor um claro benefício financeiro, um benefício monetário, né? Ou que seja algo que funcione regulatório, vai ser difícil ele adotar essa tecnologia. Isso falando das gerações atuais, né? As novas gerações, como o valor vai ser mais fácil. Quer dizer o seguinte, vai levar uma solução dessa para testar no campo, né? Botar a rotina aí para o campo, não subestime o produtor achando que ele não sabe daquela tecnologia. Tem que provar para ele que vocês conseguem tirar a eficiência e utilização do uso dos recursos, que vocês conseguem tirar economias e ganho para aquele produtor, que aí ele vai investir na startup de vocês. É o que mexe ao bolso, né? Ele diz, o bolso é que morre ali. A gente já viu as exportações. Ela é chilena. Esse empreendedor, ele desenvolveu um sensor, um aparelho assim, que ele pluga em tratores de pulverização. E aí, olha isso, básico, hein? O trator, aonde ele passa para pulverizar, ele consegue por GPS falar qual foi o caminho do trator e consegue falar quanto de produto foi aplicado. Às uma vezes, ideia bastante simples, bastante, né? Bastante simples. E muitas vezes o produtor, na maioria das vezes, não tem esse controle, né? Grandes empresas de maquinário têm essa solução.
Só que muitas vezes é complicado para usar, porque é bem complexo. Lembrando, caro, né? Respeitem as personas. Vai desenvolver uma solução? Meu, 2-3 cliques, resultado em tela. Não adianta complicar que ele não vai conseguir utilizar. Tá. Então tem que ser bem fácil. Só te interromper. Vamos abrir um pouco para pergunta para o pessoal. Aí eu não sei se alguém tem pergunta. Cadê o pessoal da Hackbits ali também, né? Boa tarde, pessoal. Boa tarde, todo mundo. Eu me chamo Gustavo, eu sou CMO e Growth Hack de uma startup de Floripa. E lá em 2017 eu organizei um Startup Weekend IoT. E a gente teve ali durante esses 3 dias do Startup Weekend IoT mais de 70 ideias, né, dentro do projeto, 12 selecionadas para a fase final e só uma era de agro, era uma agrotech. E aqui vem a minha pergunta, que eu vou misturar um pouquinho os campos aqui. Uma, a gente não tem dentro de agro, das agrotechs, aquela pegada cool da fintech, que é o que todo mundo vê e tudo mais. Um pouco disso se dá aí pela questão das próprias empresas, como o Nubank, uma fintech que foi lá, quebrou tudo, e todo mundo viu isso como um exemplo. E a gente tem aqui, você, por exemplo, um case bem legal, o Gustavo estava comentando comigo, mas que poucas pessoas conhecem tão bem quanto deveriam. Então, acho que o primeiro desafio é comunicar melhor para a comunidade como um todo. E o outro ponto, o segundo ponto é uma pergunta dessa. Quando a gente fala do Nubank ou de qualquer outra startup, as pessoas que tinham as dificuldades ou os problemas eram as mesmas que poderiam empreender e criar. No campo isso é diferente. Agora, como conectar a dor do agricultor, do pequeno, médio ou grande, com quem pode executar, com quem pode fazer isso realmente acontecer? E a última é, quem são eles? Pequenos, médios, grandes, quais o desafio? Como é que eu educo ele para usar uma tecnologia? Como é que eu monetizo esse negócio lá? E como é que eu levo a informação coletada lá para ser distribuída ao redor do globo ou de qualquer outra forma? Eu acho que eu misturei várias coisas, porque eu vejo essa dificuldade na comunicação, em vários aspectos. Quando se fala de agrotech, que pelo pouco tempo que vocês mostraram, tem muita coisa bacana para acontecer. Obrigado. A gente tem aqui no Brasil realmente um pouco dessa dificuldade do que você falou. O produtor, ele sabe qual é o problema dele, mas não necessariamente ele tem as ferramentas para desenvolver aquilo, né? Mas isso está mudando, viu? O mesmo produtor que está mandando o filho dele para fazer agronomia, que é o meu caso, é o mesmo produtor que tem o outro filho dele, às vezes, vai fazer TI, não quer nada com o campo, mas quando ele chega lá, ele descobre uma solução. E eu vou dar um exemplo que surgiu na Campus Party lá em BH. Na Campus Party em BH, a gente fez uma palestra lá, falando justamente nessa questão de mostrar que existe oportunidade no campo, né? A gente fez uma palestra falando sobre isso, e no final o cara veio me puxar assim para falar sobre a startup dele. E o que, que ele era? Ele é um cara que faz engenharia mecânica, e aí dentro da engenharia mecânica, ele viu que ele conseguiria solucionar um problema que o pai dele tinha na fazenda, na produção de leite. E aí ele desenvolveu um negócio que identifica a mastite subclínica, que para quem conhece a cadeia de leite é um problema seríssimo, porque contamina as outras vacas, né? Então, assim, está começando a mudar isso, e esse tipo de iniciativa aqui é justamente para isso, é para começar a comunicar. Pô, pessoal, não é só fintech, tem realmente um espaço aí, se bobear, maior do que o das fintechs, para a gente trabalhar aqui no Brasil, que é uma potência agrícola. E tanto é que isso aí está sendo reconhecido, que tem várias startups brasileiras que estão se mudando para o Vale do Silício. E outra questão é, vocês que estão em São Paulo, vocês têm uma oportunidade muito grande aqui, que é Piracicaba, né? Já estão tendo já estão criando o Piracicaba Valley. Então, você tem várias iniciativas surgindo no Brasil, não só aqui em Piracicaba, no sentido de melhorar esse ecossistema e fazer com que essa informação realmente chegue, né? Não sei se você quer complementar alguma coisa, a gente pede uma outra pergunta. Sobre o perfil que você falou, interessante que quando a gente faz o screening das startups, a gente avalia o time, não é a solução, é a equipe. E grande parte dela, ou já tem um produtor no time, ou já tem um filho de produtor no time, então assim, o próprio produtor já está empreendendo com essa galera. E aí que é interessante, né? Porque você tem alguém do campo, você tem alguém do setor financeiro, um cara de TI, e aí a coisa flui, um designer, e aí a coisa flui. Mas os perfis já estão, o agrônomo, os perfis já estão bem misturados e sempre tem um produtor.
comunicação é o que o Demian falou. Agora a tendência é que comecem os deals milionários. A questão é, na curva das agtechs, a gente está no começo. Quem aproveitar agora vai sair na frente. Porque na hora que der o boom, a melhor ferramenta de gestão é a que vai estar bombando, a melhor ferramenta de drone é a que vai estar bombando, assim por diante. E os fundos, hoje existem fundos somente para apostar nas agtechs. Só um dado, nós temos uma área na BASF de Venture Capital, que é a área que investe em empresas. Essa área ela fica na Alemanha. A Venture Capital BASF diz o seguinte, a única área que ela vai aportar dinheiro esse ano aqui no Brasil é no setor agro. Agora, olha o setor químico, que gigante que é. Olha o setor de tintas. Ela vai apostar no setor agro, dada a importância e o tamanho do negócio no nosso país. Nós temos vocação para o agronegócio. O Brasil, se não é o segundo ou o primeiro, é o grande exportador de alimentos no mundo e o único que vai atingir essa capacidade. Nós também temos que ter vocação para as agtechs. Ah, beleza, meu nome é Ailton, sou de Teresina, Piauí. Participamos de um hackathon lá onde o Demi estava conosco e direcionado à área de aquicultura, piscicultura. E a nossa equipe foi campeã. A partir de então, passamos a desenvolver a solução propriamente dita, direcionada à piscicultura. Viemos competir aqui no Laika Boys, chegamos até a semifinal. Acreditamos que não fomos para a final porque não estamos faturando ainda. É, estamos desenvolvendo um MVP, já está iniciando a base de testes. E em março vamos para o teste de usabilidade. Bacana conhecer vocês, eu não conhecia. E eu queria saber alguma coisa nessa área, como entra na Agritech, fica um pouco de lado a piscicultura. Tem alguma coisa você já trabalhando nesse segmento de aquicultura? Porque a nossa solução tem esse viés. E outra, até comentando também a parte do perfil do produtor, nosso foco inicial é o pequeno, a gente sabe que o grau de instrução dele é baixa. Então, esse é o nosso maior desafio, é dar essa usabilidade para ele, falar a mesma linguagem dele, usando a tecnologia. Obrigado. Ailton, eu vi ontem postagem lá, até publiquei no Instagram lá, eu vi a postagem do Sebrae lá na hora que você estava fazendo o seu pitch, fiquei muito feliz e justamente quando eu falei para o Almir vir, eu já estava pensando em apresentar vocês aí para vocês conversarem, né? Vocês têm uma startup aí bastante interessante, aí o Almir com certeza aqui também vai estar à disposição para ouvir alguma coisa aqui de quem quiser conversar com ele depois. Vou passar aqui para o Almir para ele conversar com você um pouquinho. Marco também pode dar os exemplos aí que ele conhece do setor. Só um ponto, quem são eles? Pequenos, médios, grandes. Soja, milho, algodão, cana, qualquer tipo de cultivo. Soluções para o grande, para o pequeno e para o médio. Tem que ter, porque senão um vai ficar descoberto. Muitas vezes o pequeno... É mais fácil o pequeno usar aquele tipo de solução e empregar ali, porque ele mesmo é o técnico, é o cara tecnificado, do que o grande que tem uma equipe gigantesca. Porque uma equipe gigantesca, você tem que convencer o técnico da fazenda, o gerente da fazenda e aí o produtor rural. São várias camadas de convencimento para que você consiga a adoção daquela ferramenta. Sobre o seu tema, parabéns. A gente... Tem que ter mais cases como o seu. Gostaria bastante de conhecer e conversar mais também sobre oportunidades. Nós recebemos de vários segmentos lá, como eu disse, pecuária. Já recebemos também a parte tem hortifruti, tem parte de flores, piscicultura, tem várias coisas que nós recebemos. E sempre tem espaço, porque nós temos parceiros estratégicos para conectar esse empreendedor. Então, se não é a parte química, não tem problema. Algum lugar a gente consegue conectar e você consegue receber aí esse pacote de aceleração também, né? Próprio pacote da... Agora, pegando a pergunta dele, acho que você agora, então, você passou no hackathon, você está nessa fase de... Mas você ainda não foi acelerado. Legal. Acho que o Marco podia explicar em um minuto os benefícios que ele pode ter em ser acelerado. Bom, o primeiro é... Você está dentro de uma aceleradora e ser parceiro de uma multinacional. Segundo é que você vai estar tendo mentorias com os principais executivos e mentores do agronegócio, especificamente para o seu negócio. Terceiro, você indo para o Growth,
você pode ser aportado, você pode ser investido por esse fundo que eles criam, né? E o quarto, que é o mais importante, é a mudança de cabeça do empreendedor e da startup. Vocês vão ganhar uma forma diferente de ver a sua oportunidade. É fantástico. Eu sou suspeito a falar. Por mim, todo mundo tinha que participar de um programa de aceleração. Eu trabalho numa agroindústria e a gente tem uma fazenda própria e a gente compra de parceiros, que é no nosso caso lá é a acerola, é uma minor crop, né? Diferente do exemplo que você falou de 5 mil hectares, isso aí não existe lá na nossa realidade. E a maior dificuldade que a gente tem com nossos parceiros é de convencimento de utilização da tecnologia, seja ela qual for. Em todos os sentidos, a gente tem esse convencimento. Talvez o Marcos tenha tido um pouco de dificuldade de convencer o cara, o dono da colheitadeira, a entrar na tecnologia. A minha pergunta é nesse sentido. Qual é a recomendação que vocês dão para a gente tentar educar esse produtor? Ou, enfim, o que é que vocês podem fazer para a gente acelerar também a cabeça do cara lá que tem lá 5 hectares, 10 hectares, 20 hectares, como é lá o nosso caso? Obrigado. Bom, essa aí é a pergunta de 1 milhão, né? Você tem que evangelizar o cara e mostrar que ele está perdendo dinheiro em não usar tecnologia. O bolso, como vocês falaram, é a grande picada da abelha ali no cara. Ele vai sentir essa dor, porque se eu falar para ele que com a colheitadeira, vou citar o meu caso, se eu falar para ele que uma colheitadeira regulada, eu vou dar mais de 100 mil reais a mais no final da colheita para ele, quem não vai querer saber como que regula uma colheitadeira correta? Um cara, se não me engano, tem uma startup que faz a seleção de tomatinho cereja. É uma mãozinha que fica batendo assim, escolhendo só o tomatinho mais vermelhinho, né? Não sei no caso da acerola como que funciona, se a acerola mais verde ela é descartada, se a mais vermelhinha ela é o contrário. Então, é mostrar que com o uso da tecnologia, ele vai ganhar mais dinheiro, ser mais produtivo, ganhar mais competitividade, sair na frente. Quem chega primeiro bebe água limpa, né? A gente gosta muito de falar isso no campo. Só um comentário. Nós temos caso, por exemplo, da parte de HF, hortifruti, que são também agricultura familiar, pequenos produtores. Nesses casos, tem a forma também de usar a tecnologia juntando alguns produtores, fazendo aquele combo, entregando uma solução ali para aquela turma, para um grupo. Isso também acontece. A gente pegou um caso desse, por exemplo, na Costa Rica. Agora, uma das startups performou o pitch lá e são pequenos produtores, né, de cultivos que tem lá. E vai acontecer isso. Essa startup está fazendo um pacote para uma turma utilizar. E aí eles conseguem pagar a startup e a startup prestar o serviço. Eu acho que também, uma coisa é o dinheiro move também, né? Mas tem um consultor do Sebrae que é um cara muito bom e ele fala uma coisa que é engraçado, mas é verdade. A inveja move o mundo, né? Então, se você convencer o primeiro produtor a utilizar e ele se der bem, no ano seguinte você pode saber que o resto todo vai querer também. Se um deles escolheu 7, 10 sacas a mais de soja naquele ano por hectare por causa da sua solução, no outro ano todo mundo vai querer. Isso aí é notório, né? A outra questão é você tentar convencer, ainda que seja um pedaço pequeno da propriedade, ele começar a testar essa sua solução ali e aí aos poucos ir expandindo. Porque uma vez que você conseguiu provar, e aí às vezes até se você confia mesmo na sua solução, assumir o risco. Não. Se não der certo, beleza, você não me paga nada. Se der certo, a gente conversa. Eu acho que é um primeiro passo bastante importante, que esse primeiro consumidor da sua ideia é que vai te dar o start para você, seja para você entrar num programa de aceleração e falar assim, olha, isso aqui já foi testado no lugar tal, seja para você pegar e começar a escalar essa sua ideia, né? Mais uma pergunta aqui. Para quem nunca teve contato, não conhece muito o agronegócio, como enxergar oportunidades nesse segmento? Onde buscar informação? Cara, não sei se você quer falar, Almir, ou falo eu, vou falar uns dois, né? Cara, é sentar a bunda e estudar.
sentar, estudar, conversar. Se você quer trabalhar com um produtor rural, você está com alguma ideia, alguma coisa, cara, senta, conversa, começa a identificar quais são as oportunidades que surgem. Ah, o Almir falou aqui várias, né? A questão da gestão, você tem problemas sérios no campo. A questão da adoção tecnológica, da conectividade, IoT, agricultura de precisão, comunicação. Às vezes até a habilidade dele em saber mexer na intuitividade dos aplicativos ou das máquinas que ele utiliza. Então, assim, é sentar e conversar, e não só com um, fazer uma pesquisa, de repente ir numa associação de produtores rurais, trocar uma ideia, ver, cara, me fala aí quais são os problemas que vocês estão tendo. Nesse sentido, acho que você consegue fazer um bom mapeamento. Não sei se o Almir quer complementar aqui. Eu complementaria também com outro sentido, que é procura as pessoas certas, as pessoas que conhecem, para somar com o seu perfil. Minha formação, eu sou designer. Que diabo um designer está fazendo em agronegócio? Dei meu engenheiro agrônomo. Vamos criar nossa startup aqui? Vamos ficar rico? Complementar os perfis. Uma das coisas que estão precisando muito nas startups de agro são designers. São pessoas que consigam simplificar o que o produtor ali vai ter como saída e resultado. É o programador, é o agrônomo para trazer o conhecimento de campo. Então, eu não conheço muito de campo, tudo bem, mas o que você conhece vai agregar com quem conhece de campo, que de repente não tem o seu skill. Então, vai montar uma startup? Por isso que time é fundamental. Procura complementar skills que complementam o seu. Um cara que vende, um cara de marketing, um designer, um programador, um agrônomo, assim por diante. Essa é a chave do sucesso. Senão, você não precisa ser um especialista. Pode estudar, pode ir atrás, mas casa também com outros perfis. Acho interessante. O Marco, você não é engenheiro agrônomo, né, Marco? Publicitário aí. Tá com Uber Agrícola. Vai ficar rico esse cara aqui, hein? Sejam amigos dele, hein? Tem mais alguma? Uma última pergunta aí? Aonde? Aqui? Isso. Depois última. Eu converso com você. Traz o microfone aqui para ele. Acho que está funcionando. Boa noite, meu nome é Renan, eu sou estudante na Universidade Federal de Lavras, e lá a gente tem essa vocação natural para o agronegócio, e além de estudante, eu também trabalho com desenvolvimento de negócios de base tecnológica, junto com a incubadora da universidade, e a gente tem percebido esse movimento também de criação, das pessoas começarem a pensar na criação de startups, e sem esquecer da nossa principal vocação, que é o agronegócio. Eu queria saber do Sebrae, da Aluagro, da BASP, se vocês já fizeram ou se existe alguma iniciativa junto a uma instituição de ensino superior federal, se vocês têm algum programa, alguma coisa parecida desse tipo, para poder incentivar o nascimento dessas empresas de base tecnológica ou até mesmo startups aí do agronegócio. Cara, o Sebrae, ele, aqui em São Paulo, eu sei que eles têm uma parceria com a Esalq, né, que também, além de Lavras, Viçosa e Esalq, são o trio aí, né, o polo de agronomia, né? O Sebrae São Paulo, ele tem uma parceria com a Esalq. O Sebrae Minas, eu não tenho certeza, mas eu te passo isso depois. Mas assim, tem várias iniciativas utilizando, trabalhando startups dentro das universidades. Se eu não me engano, em Uberlândia tem um polo lá também, né? Até o Marco, que é de lá, ele pode falar um pouco melhor sobre isso. Mas tem várias iniciativas surgindo. E vários programas independentes de universidade, o importante é você ter um conhecimento técnico e você conseguir o acesso a quem você precisa acessar realmente, né? No ano passado, nós fizemos um evento dentro do Esalq Show, que teve aqui da Esalq, e foi o primeiro. É claro que a gente recebeu bastante contatos de universidades, né, para fazer esse tipo de coisa. E qual que foi a nossa ação lá? Totalmente educativa. Falar de o que é um mínimo produto viável, como que valida uma dor. Não pensa na tecnologia primeiro, pensa nas dores, depois se segmenta, depois cria o seu produto e depois vai para a tecnologia, etc, etc. Então foi bem legal, os alunos interagiram bastante. Eu acho que é algo que a gente pode expandir até junto com o Sebrae para os alunos. Lá em Uberlândia foi o seguinte, alunos da UFO, de agronomia da UFO, montaram algumas startups de agro, e desenvolveram ali um núcleo e
criaram um nome para ele, meio que criaram uma incubadora interna lá e começaram a desenvolver palestras, momentos empresariais e se associaram a um coworking lá, né? Então surgiu algo bem embrionário, mas é uma iniciativa, mas por parte dos alunos, não da faculdade em si. E está dando super certo. Ainda, alô? Acabou o tempo aí? Acabou? Bom, pessoal, queria agradecer aqui a presença de vocês. Vai ter uma palestra bem interessante agora, depois dessa. Inclusive com o diretor do Sebrae. Então, se vocês tiverem alguma demanda de criação de novas iniciativas, é com ele mesmo. Bom, pessoal, o Almir, eu e o Marcos vamos estar aqui mais ou menos ainda um bom tempo para a gente conversar. Você da Akibits tem que te apresentar aqui para vocês conversarem também. Mas a gente vai estar à disposição aqui, qualquer pergunta que tiver. Agradeço a atenção de vocês. Vou passar só aqui para o Almir fazer umas palavras de encerramento aí. Quero agradecer o Sebrae, Demi, a toda a equipe. Sintam-se convidados para entrar no site do AgroStart, agrostart.base.com. Dá uma olhada como é o programa, quais são os critérios. Se inscreve. Pior que pode acontecer é você receber um feedback, então fica aqui o convite. A gente vai rodar agora um batch em fevereiro, o próximo já vai ser, acredito que em maio, então fica aqui o convite. E o convite também para quem quiser fazer uma visita à aceleradora, fazer algo aí em conjunto com o Sebrae, na universidade, os alunos se organizarem, enfim, estamos abertos, é cocriação, open innovation, meu e-mail, enfim, depois quem quiser eu posso passar. Mas é isso, agradecer a oportunidade e lembre-se, agro, maior trabalho da terra, é uma grande oportunidade para ter a sua startup, hein? Deixar aqui só um lembrete, assim, né? Esteja ao lado dos melhores. Acho que isso para nós foi um divisor de águas. E um sócio meu gosta muito de falar uma frase que se o ativo deprecia, alugue. Se ele valoriza, compre. Então, o nosso segmento é esse, né? Então, a gente encontrou essa oportunidade, foi lá e fez. E, como o Almir falou, eu não sou de agro, então tem muito de vocês, empreendedores, né? A veia está aí, é só achar a oportunidade certa e no momento certo. Muito obrigado.